Hello, Tim. Hello, Denise. Hello. Thank you, anyway. I'm doing a video. Say hi to Brazil. I'm doing this video for my friend. Oi, pessoal do Brasil. Quanta coisa bacana que tem a venda aqui, ó. Coisas que a gente compra pelo eBay na Inglaterra. Quanta coisa legal, ó. I got one of these. Great games. Disquete de 3 polegadas lacrado. Só na Inglaterra. Ó, o CPC. Jogo da Codemasters. Isso aqui é fantástico. É um display com jogos da Mastertronic, da época que ele conseguiu arrematar. Jogos em cassete aqui da Mastertronic. Fantástico. Thank you. Fantástico.